Timor-Leste sai ona membro OMK, mai be Timor-Oang se sai bainaka ihan yarain rasik, bainhira la iha preparasaun diak. Timor-Leste sai ona membro ba Organisasaun Mundial Komersiu, mai be governo persija halo investimento ho di prepara di diak Timor-Oang sira, atu simu investor sira husi estranjeiro, tamba se iha kompetisaun buat entre nasaun membro OMK sira, liu-liu ia setor investimento, tamba adopta mercado livre. Kari kita la prepara di diak, ita se sai bainaka ba itinia rai rasik. E masielik maksimai aproveit hoto. Tamba ne kompetisaun, ita la bele bandu e matama. Ita tengi simu tamba ne, ne konsekuensi ke ita tengi simu tamba ne, ita ingi preparadu. Governo sektor privado sirwisa mutuk. Itla lika hanu indo kida how for example kiko angida ita ami sektor privado atu la osusu izizi atu hetan projektu se governo la mai be seret mangka tu hetan obra se governo se dia klu osane ihrailaran per bele sirkula hene ita la ye osan buat sirni hutu oinse ita tu halo halo itene planu depois ita bele halo competição no empresário israelior. Não é impossível. Ministro coordenador assunto econômico Francisco Albuadilai reconhece Timor-Leste em crescimento economia KIC, mas vai ser um membro OMK, também é uma rota em contribuição. Esta economia, esta nem crescimento economia que está em KIC, mas vai estar também na organização do voto que temos em mundo, na WTO, com OMK. Ida ne la fácil, la fácil tebe, ne ho servicio ida ne bema ka ha hu hu si ema hototu, comensa hu si 2016, governo hototu, ema hototu, tau equipa ida moto, servicio ia tinahito ne lara, governo entrou com mais troco alto, ne hototu contribui. La gente en loro han sahao, me han brigané, tamba o vacina, me deja o halo mesa clay. Ne hototo ne contribución. No nemos, termasco que te voy a hacer ne contribución. Y el mundo es manilai de Timor, merece y pantasana a tu tama ba y ha organización voti dané. E a segunda semana, né, presidente da Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, Teten, empresário timoruano, tem que lori imagem fom, onde desenvolve povo na nação, também Timor-Leste, sai membro da Organização Mundial Comércio. Malu que o empresário se rotou, não faz em consolidar a força, o fior que está aqui está o tomac, e tem o povo do conta e setor privado nacional, e tem que lori imagem fom, ida, a tua confiança. Serviço a moto que tem agricultor sira, tem produtor sira, está sa produção relaran, mas a moto que tem governo, instituição Estado Tomac, a ter força economia relaran. Timor-Leste oficialmente sai membro OMK e aloram o Ronur Resinen flu em fevereiro, e a âmbito conferência interministerial Badala San Rosintolo, no Behalau e a centro exposição Abu Dhabi, Emirados Árabes Unidos, também preencheu na requisitos organização referenian. Equipa cobertura, GMN.